Boa noite aí quem tá já aí ligado no canal. Estamos aí começando, vamos dar início à nossa aula de introdução ao estudo do Direito 1. Espero que estejam todos bem, estão tendo aí uma boa semana, né? Boa noite aí Isadora, boa noite Carol, né? Vamos então, boa noite Ellen, Gustavo, aí. Então vamos dar continuidade à nossa disciplina aí de introdução, estudo de direito 1, Bruna, Luca, Gabriela também aí, boa noite a todos vocês, a Dana também, boa noite, tá? Muito bem, nós terminamos a aula passada tratando aí sobre a questão da dogmática e da zetética jurídica. Boa noite, Gabriel, também para você também aí, né? Ana Júlia, boa noite também. E olha só, nós vimos que falar de dogmática e de zetética jurídica são formas aí diversas, pontos de vista diversos de abordar o mesmo fenômeno. No caso aqui nosso específico, o fenômeno jurídico, em que quando eu estou tratando da zetética jurídica, eu estou trabalhando com a ideia de que eu posso questionar o dogma. Qual dogma? A própria norma jurídica em si. Ou seja, eu não me utilizo da norma jurídica como um ponto de partida para o início do meu raciocínio. Mas, na verdade, eu vejo esse dogma como um mero dado, um mero fato, aí, né, uma hipótese levantada que eu posso contrariar, que eu posso questionar, verificar então que aquele dogma não é verdadeiramente um dogma, mas é um posicionamento sobre um determinado tema e que parece haver aí talvez um equívoco pelo meu estudo feito. Então, quando eu faço essa abordagem zetética, eu estou aí, na verdade, dando maior ênfase para o aspecto pergunta, para o questionamento, né? Que eu estou, então, tentando achar o fundamento das coisas, tentando entender, então, o porquê de tudo. Veja que, quando eu tratei disso, eu propositalmente deixei também uma questão mais polêmica de fora, porque daí nós temos que discutir agora que a matéria assentou um pouco na cabeça e a gente está refrescando aqui, falando de novo sobre isso, tá? Stephanie pergunta aqui, você vai dar a resposta à pergunta para validação da presença? Vou dar sim a resposta. Na hora que eu começar a falar de dogmática, aí um pouquinho mais para frente, eu respondo essa pergunta aí para vocês, que imagino que deve ter entortado bastante a cabeça aí de vocês, deve ter azucrinado um pouquinho isso daí. Mas eu vou falar sim, tá bom? Então, olha só. A zetética, então, ela tem uma questão interessante que você pode levantar. Porque se ela pode levar a questionamentos, se ela pode, então,
derrubar aquilo que seria o nosso paradigma, aquilo que seria o nosso piso para o entendimento, eu poderia dizer o seguinte: afinal, a zetética, então, não tem limite nos seus questionamentos? É um questionamento infinito? E veja que, por definição, se você for pensar hipoteticamente, de fato, o questionamento da zetética, ele é infinito. Mas veja, para fins de estudo, para definição de objeto de estudo nosso, nós precisamos sim dar um basta, um ponto final, ou até mesmo podemos chamar de ponto de partida, para a zetética jurídica. Lembra que eu falei para vocês na aula passada sobre o direito e ciências afins? E eu falei então que todas as demais ciências auxiliam na compreensão do fenômeno que nós chamamos dentro do direito de fenômeno jurídico? Então, essas ciências que estão aí auxiliares ao direito, e com auxiliares, pelo amor de Deus, não estou querendo tirar a importância delas, que até por vezes parece até que essas ciências são mais importantes do que o direito em alguns pontos, né? Mas veja, essas ciências auxiliares, elas precisam também de alguns dogmas, digamos assim. Elas precisam de um ponto de partida para iniciar o meu questionamento. Então veja, quando eu estou estudando para um viés sociológico, eu tenho que ter um ponto de partida sobre aquilo que é fato social. Que um fato determinado, ou então algum aspecto da sociedade, eu tenho que ter como certeza. E a partir daí, desse ponto de partida, eu desenvolvo todo o meu raciocínio e o questionamento dos possíveis dogmas que podem surgir posteriormente. Então, digamos o seguinte, que foi tomada uma medida, uma política pública qualquer, com o pretexto de ser interessante para aquela sociedade, né? Muito bem, vamos pegar um exemplo real, interessante, tá? Assim, real barra hipotético. Vamos pensar agora nessa política governamental que acabou de surgir, de dar R$600 para as pessoas aí que necessitam, né? As pessoas que são aí pobres, aí que estão precisando do dinheiro. Vamos imaginar o seguinte, tá? Aí agora a gente entra na parte hipotética em cima de um exemplo real. Vamos imaginar que a ideia do governo em dar esses R$600 é uma ideia de que ele vai aí combater a miséria e a pobreza. E se ele der R$600 ao longo dos meses aí que estão programados essa política pública, ele vai diminuir, vai então acabar com a pobreza e todos vão ficar aí, vamos dizer assim, classe média para cima, digamos assim, tá? Só para jogar de uma forma um pouco mais informal, para ficar mais fácil o nosso exemplo. Vamos imaginar que a premissa é essa. Muito bem. Agora eu vou fazer uma análise sociológica em cima disso. Eu vou pegar o dogma, que é a norma jurídica que tem lá a previsão do programa aí de política governamental de dar os R$600, e vou questionar. De fato, essa política pública, ela vai encerrar a pobreza? E eu começo a fazer investigações sobre o fato social. O fato do que é pobreza, o que se considera uma pessoa pobre, o que se considera uma pessoa que saiu da faixa de pobreza, e assim vai. Ou seja, para eu entender se aquele R$600 tirou as pessoas da pobreza ou não, eu preciso ter um conceito primeiro fechado sobre o que é pobreza. Concorda comigo? Então, veja que, embora eu possa questionar os pontos de partida, em algum momento eu tenho um fundamento, alguma coisa que eu não vou questionar, que eu posso até falar assim, talvez seja uma base falsa, mas para fins do meu estudo, do meu objeto de estudo, eu vou considerar essa premissa verdadeira, tá? Pensa lá naquela ideia das formas do conhecimento. Quando você faz, por exemplo, um raciocínio dedutivo, em que você tem as premissas que você precisa acreditar que elas sejam verdadeiras. Porque se elas não forem verdadeiras, a sua conclusão será necessariamente falsa. Tá bom? Carol perguntou aqui. Então a gente pode questionar os conceitos presentes na lei quando tem a aplicação das normas? Eu posso questionar se eu estiver tendo uma abordagem zetética. Eu posso falar, olha,
que esses termos utilizados estão incorretos, que a interpretação está incorreta, essa norma não vai produzir os devidos efeitos que eram pretendidos pelo legislador, né? Então eu posso questionar nesse ponto, tá? Isso numa visão zetética. Adila ou Adila? E agora errei, não sei, mas vou falar Stephanie. Então, Stephanie Gonçalves, boa noite. Tá bom? Boa noite para você também. Certo? Entendido nesse primeiro ponto, então, a questão da zetética desse problema, tá? Que isso é importante compreender, então. Aí, gente, nós temos uma outra ideia dentro da zetética que precisamos compreender também. Que existe uma classificação feita pelo professor Tércio Sampaio aí, para tentar mostrar as diferenças de abordagens zetéticas que nós temos das matérias, tá? E ele vai dividir, então, a zetética jurídica inicialmente em zetética empírica e zetética analítica, tá? Então, zetética empírica e zetética analítica. O que significa zetética empírica? A zetética empírica é aquela, então, que eu faço uma investigação de um determinado objeto meu de estudo, tendo em vista uma realidade, ou seja, uma realidade que pode ser social, econômica, política, ou seja, o meu estudo aí é voltado, né, nessa zetética empírica por uma experiência. Eu estou olhando para a realidade e tentando compreendê-la. Então essa é a chamada zetética empírica. Tá bom? Por outro lado, nós temos a chamada zetética analítica. E o que é a zetética analítica? A zetética analítica, ela não vai tentar entender por meio da experiência, não vai tentar entender a realidade em si, como que ela está funcionando. Mas ele vai tentar entender aí os pressupostos, ou seja, os fundamentos, as questões lógicas fundamentais, primordiais, que estão dentro daquele fenômeno. Então, veja, que eu não estou olhando numa zetética analítica, eu não estou olhando aqui para os desdobramentos na realidade, mas eu estou olhando para os fundamentos por trás daquele determinado objeto de estudo. Tá? Talane, boa noite. Stephanie, vou dar um exemplo para vocês agora. Vou até mostrar na tela de vocês aqui a partir do livro do professor Tércio Sampaio. Tá? Deixa eu abrir aqui para vocês, deixa eu ver se aparece bonitinho aí para vocês. Tá? Olha aí na tela de vocês. Não sei se dá para ler certinho, tá? Mas olha só, quando eu falo de zetética empírica, eu estou falando aí, por exemplo, de sociologia jurídica, estou falando da antropologia, etnologia, história do direito, psicologia, criminologia, penologia, medicina legal, política legislativa. Por que que isso daí é tudo empírico? Isso tudo é empírico porque veja que é um estudo próprio da realidade. Na sociologia, estamos olhando para o fato social. Na antropologia, estamos olhando o homem e suas relações. História do direito, como as sociedades se desenvolveram numa percepção cronológica. Psicologia, tentar compreender a racionalidade, a consciência humana. Medicina legal, tentar compreender então o funcionamento biológico do homem em si. E tudo isso aplicado a uma concepção propriamente jurídica. Tá? Então veja a importância aí, deixa eu voltar aqui a tela rapidinho, a importância então dessa zetética empírica, de você tentar compreender a realidade como ela está funcionando. E veja, para a zetética isso é muito importante porque é capaz de você apontar talvez aí erros próprios de concepções lógicas do homem. Em que sentido? Que no seu raciocínio ele chegou a uma conclusão falsa. Ele falou, olha, se eu der esse incentivo legal, as pessoas começarão a se comportar de determinada maneira. Cria a lei. Na prática, está acontecendo isso?
Não está acontecendo. Então, as pessoas não estão seguindo aquela lógica prevista. E por isso, para uma zetética aí, empírica, eu consigo ver pela experiência e trazer uma crítica em cima daquilo que foi formulado. Tá? Agora, a zetética analítica, vamos colocar aqui na tela para vocês, só um minutinho, aqui, pronto. A zetética analítica, por sua vez, veja que trata de pressupostos lógicos. E aí vai falar de filosofia do direito, de lógica formal das normas, teoria geral do direito, metodologia. Ou seja, vai tentar entender todos os fundamentos e pressupostos para a criação da teoria do direito que deverá, posteriormente, ser posta em prática. Então você vê aí que a zetética analítica, então, ela fica muito mais, digamos, no campo das ideias, para tentar entender uma estrutura que depois será utilizada na prática, e que você pode depois estudar na prática a partir da zetética empírica, tá bom? Aí vocês estão vendo na tela de vocês que já tem parece uma subclassificação aí da zetética jurídica desenvolvida pelo Tércio, que ele fala de zetética aí pura e aplicada. Afinal, o que é uma zetética pura e uma zetética aplicada? Tá? Veja só, quando eu falo de uma zetética pura, tá? Eu estou fazendo uma análise totalmente motivada com qualquer desligamento aí, né, da aplicação em si. Ou seja, numa zetética pura, eu não penso em como aplicar aquele determinado objeto de estudo, mas eu estou apenas pensando em como formulá-lo em si. Enquanto que na zetética aplicada, né, eu estou pensando em maneiras de aperfeiçoamento, né, de técnicas para resolver problemas concretos. Tá? Então veja. Voltando lá para a ideia que a gente viu no terço aqui. Abri para vocês de novo. Tá? Olha só. Quando eu falo de zetética empírica pura, como por exemplo a história do direito, eu estou me preocupando na história do direito em resolver problemas reais concretos? Não. Eu estou tentando simplesmente compreender como que as sociedades funcionaram no passado. Eu posso levar uma lição disso? Posso, mas isso daí é um passo além daquilo que é o objeto de estudo da história do direito. Veja só uma diferença interessantíssima que fica clara nessa classificação, que veja que a zetética empírica pura, você tem a psicologia jurídica, enquanto que a aplicada, você tem a psicologia forense. Qual que é a diferença de uma para outra? Na psicologia jurídica, eu estou tentando entender, né, como que se dá a aplicação de ferramentas da psicologia dentro do fenômeno jurídico. Como que ela se relaciona com o direito. Então, eu estou tentando entender no que a psicologia tem de influência na formulação, na fundamentação própria do direito. Enquanto que na psicologia forense, eu estou aplicando essas técnicas próprias da psicologia no dia a dia de funcionamento do nosso expediente forense. Ou seja, um funcionamento dentro de um processo, dentro da audiência, para entender, por exemplo, uma mente criminosa, a mente da testemunha, do autor, do réu, do próprio juiz, do membro do Ministério Público. Ou seja, eu estou aplicando aquele conhecimento para entender uma realidade. Por isso que eu falo de zetética aplicada e não pura nesse caso. Tá? Pessoal, deu para entender por enquanto? Tranquilo isso que eu falei? Sem maiores problemas? Tá? Imagino que tenha ficado mais claro aí, trazendo alguns exemplos para diferenciar zetética de dogmática. Tá?
Veja só que esse quadro aí trazido pelo Tércio, tá? Já vou até explicando uma coisa a mais para vocês aí, que esse quadro do Tércio ele é exemplificativo, né? Ele não tem aí todas as matérias, todas as ciências que podem se relacionar com o direito. Assim como eu trouxe aquelas que parecem ter maior proximidade com o direito quando eu falei de direito e ciências afins, tá? Então é só exemplificativo. Temos muitas outras questões aí que podem ser discutidas. Por exemplo, nesse quadro do Tércio, ele não fala da economia. Por exemplo, você fala da economia aplicada ao direito, tá? E é uma possibilidade também, tá bom? Muito bem, tá? Então, com isso, então, a gente tem aí essas questões aí próprias da etética jurídica e nós podemos partir agora para tentar entender agora um pouco da dogmática jurídica, tá? Opa, peraí que o Gustavo fez uma pergunta. Professor, zetética pura, eu penso em como formular a ideia, não consegui pegar o final do que você falou. Ó, a ideia da zetética pura, né, eu estou pensando, então, na estrutura em si daquele objeto. Ou seja, tentando entender os seus pressupostos lógicos em si, tá? Então, como que ele se desenvolve, como que ele é criado, quais são os seus requisitos, seus elementos básicos, tá? Para eu poder caracterizar aquele objeto. Então, isso é a zetética pura. Então, eu estou tentando achar aí aquilo que é de mais fundamental do objeto, tá bom? Enquanto que a zetética aí é a aplicada, né? A zetética aplicada, ela, na verdade, vai tratar aí desses desdobramentos dentro de uma realidade. Bom? Muito bem. Com isso, então, nós vamos lá falar um pouquinho de dogmática. E a dogmática, como eu trouxe para vocês já inicialmente a ideia, ela tem como premissa um dogma. E o que é um dogma? É aquilo que é um enunciado, é um dado, é uma ideia inquestionável, tá? Que você não pode traçar qualquer questionamento, você não pode trazer nenhuma ideia que seja contrária a esse dogma. Você deve assumi-lo como verdadeiro, como fundamento e a partir dele você desenvolver o seu raciocínio, tá bom? Então essa questão aí da dogmática, ela já tem uma questão muito diferente da zetética. Porque se a zetética você poderia questionar, a dogmática vai ter como característica a sua ênfase no aspecto resposta. Se a zetética, a ênfase era na pergunta, a dogmática tem a ênfase na resposta. Por quê? Já sei que é aquilo. E a partir daquilo, eu vou desenvolver o meu raciocínio, tá? A minha interpretação. Veja que então, por trás da dogmática, existe um princípio muito importante, tá? Que daí, se eu não me engano, é o Luhmann, até eu acho que o Tércio Sampaio faz referência a ele, mas o Luhmann chama de princípio da inegabilidade dos pontos de partida, tá? Quem quiser saber quem é Luhmann, Luhmann é um filósofo, tá? Que Luhmann. O Luhmann, ele, então, vai também desenvolver essa ideia e vai falar que existe o tal do princípio da inegabilidade dos pontos de partida. Ou seja, você não pode negar o dogma, você não pode negá-lo como um ponto de partida para todo o seu raciocínio, tá? E veja que para o direito, isso é muito claro, é muito evidente. E por que que para o direito é muito evidente? Porque a maioria dos nossos estudos, quando estamos tratando do direito em si, ele se desenvolve a partir de uma análise dogmática. Vocês imaginam, salvo engano, aí tiveram agora aula com o professor Fabrício Pelloia. E o Fabrício Pelloia está dando aí aula de direito civil para vocês. Não sei exatamente em que parte que ele está aí do estudo, se ele já passou da lei de introdução, se ele já começou o Código Civil com vocês. Mas tanto faz. Seja o Código Civil, seja a lei de introdução às normas do direito brasileiro. Veja que ele vai tratar a matéria com vocês dizendo, como ponto de partida do raciocínio, que aqueles artigos presentes em uma dessas legislações, em uma dessas leis, como verdadeiro. Então você pega lá,
A lei entra em vigor após 45 dias da sua publicação no Diário Oficial. Né? Então, ele tem a vacatio legis aí, que vocês devem ter estudado, de 45 dias. Muito bem. Essa vacatio legis, veja que o Fabrício chegou questionando assim, mas por que 45 dias? Como? Não concordo com 45 dias, acho que devia ser 10, devia ser 5 dias e tudo mais. Não, ele falou, olha, a lei estipulou que é 45 dias. E se você, se, melhor dizendo, o legislador não quiser esse prazo, ele determina uma vacatio legis própria na lei nova, que ele acabou aí de introduzir ao nosso ordenamento. Tá? Então veja que essas aulas, por exemplo, de direito civil, as aulas de direito penal que vocês têm, elas, sobretudo, ficam numa análise dogmática. O artigo tal deve ser interpretado de tal maneira. Ele não pode contrariar aí o ordenamento jurídico. E aqui eu já encaixo a resposta daquele questionamento que eu fiz semana passada para a convalidação da presença. Afinal, controle de constitucionalidade é uma análise zetética ou é uma análise dogmática? Veja que é, aí o enfoque, uma análise dogmática e não zetética. E por que dogmática? Porque você está interpretando aquela norma jurídica conforme os dogmas presentes no nosso ordenamento. Ou seja, a sua interpretação tem que respeitar não só os limites do dogma em si, como também os limites do ordenamento jurídico. Se você não conseguir uma interpretação daquela lei que seja condizente, em conformidade com a Constituição, você não pode admitir que aquela lei seja constitucional. E não sendo constitucional, essa lei deve ser extirpada do nosso ordenamento. Ela não pode ser aplicada. Tá bom? Então a resposta aí para aquele questionamento para a convalidação da presença aí era que, na verdade, a norma jurídica, o controle de constitucionalidade ainda está dentro de uma análise dogmática. Tá bom? Então ainda é uma análise dogmática. Muito bem. Temos mais coisa ainda para falar sobre dogmática jurídica, tá? Que o negócio é o seguinte. Quando se cria uma norma jurídica, quando se cria um dogma, qual que é a pretensão de se criar um dogma? A pretensão de se criar um dogma é você tentar aí encerrar uma discussão. É você tentar aí colocar um ponto final, concorda? Pensa só. Por que que nós temos leis? Nós temos leis para eu saber qual que é o meu direito, quais são os meus deveres, o que eu devo respeitar e o que eu devo exigir dos outros. E com isso, então, eu tenho uma segurança, eu tenho uma estabilidade dada pelo sistema que me traz uma certa tranquilidade. A partir do momento em que alguém se desrespeitar aquela norma jurídica, violar, eu posso apontar e dizer, olha, você violou o meu direito e não há discussão. Por quê? Porque está previsto naquela norma que eu tenho direito e você tem determinado dever. Tá? Então a gente tem essa ideia aí pressuposta de funcionamento do direito. Agora eu vou entortar a mente de vocês um pouco. Afinal, eu já faço isso pouco, né, com introdução ao estudo do direito, mas vamos lá tentar entortar um pouquinho a mente de vocês. E se eu disser para vocês que, na verdade, o direito, quando ele está criando dogmas, quando ele está tentando, aí, então, afunilar, está tentando aí definir e encerrar discussões, na verdade, ele está abrindo cada vez mais as discussões ad infinitum. Na verdade, ele está criando uma discussão infinita. Como assim? Como assim? Professor, você ficou louco, né? Não, calma, calma. Vamos lá, vamos entender. Olha só. Como que é o exercício nosso de interpretação do direito?
eu leio determinado dispositivo legal e extraio a norma jurídica. Então, eu compreendo o que aqueles termos jurídicos estão dizendo. Agora, pensa só. Eu estou lendo determinado termo e, para explicar determinado termo jurídico, eu estou me utilizando de outros, concorda? Toda vez que eu falo, qual que é o significado de tal palavra? Você não usa outras palavras para tentar me falar o que significa aquela palavra? Muito bem. Agora, se você está utilizando outras palavras para significar aquela anterior, essas novas palavras não têm também o seu significado próprio? Imagino que sim. Porque eu posso perguntar, olha, eu não entendi o que você quis dizer com tal expressão quando você a utilizou para explicar determinado termo da norma jurídica. E você vai tentar me explicar isso usando outros termos, novos termos. Muito bem. Esses novos termos, essas novas palavras, elas não têm uma interpretação também? Elas não têm um significado próprio? Tem. E você não usa outras palavras? Usa. Perceberam? Que a cada vez que você tentar interpretar, explicar e definir um termo, você está, de forma paradoxal, ampliando a concepção daquele termo? Veja, você, para explicar uma coisa, você usa outras palavras, que têm outros significados, que também vão ter outros, e outros, e outros, e outros. Ou seja, o exercício, se nós pensarmos numa ideia filosófica, aí propriamente dentro do direito, né? O exercício de criar normas jurídicas é um exercício filosoficamente inútil, tá? Para usar uma palavra forte aí, relativamente inútil. Por quê? Porque você está tentando encerrar uma discussão que não tem fim. Que você sempre vai trazer um significado novo. Que você sempre vai trazer uma nova interpretação. Mas, ainda assim, nós insistimos em criar as normas jurídicas. E por que nós insistimos, então, se a discussão ela é infinita? Né? Se essa certeza que eu quero criar para a minha sociedade, para a minha norma, ela, na verdade, dá origem a novas incertezas. Porque é o seguinte, que embora eu crie novas incertezas utilizando a norma jurídica, ainda assim eu estou criando uma incerteza controlada. Como assim uma incerteza controlada, professor? Porque, veja, a interpretação que você está dando para aquela norma jurídica está adstrita àqueles termos utilizados. Ou seja, você não pode usar palavras quaisquer para tentar traduzir aquela norma, para tentar explicar o que significa aquela norma. Mas você tem que utilizar palavras que condizam com o significado daquele termo. E assim como você vai poder trazer outros significados para esses novos termos, eles precisam também ter aí relação com o significado daquela expressão. Ou seja, resumindo a ideia aqui, né? Eu quero ter certezas quando eu crio uma norma jurídica, quando eu estou diante dessa dogmática jurídica. Eu quero ter certezas. Mas essas certezas dão origem a incertezas. Só que essas incertezas, dentro do direito, são incertezas aí controladas. São incertezas que eu tenho aí, então, uma ampliação, mas não uma ampliação do termo em si, de maneira descontrolada, de maneira livre. Mas que eu vou me utilizar aí de termos que tenham relação, sejam condizentes, né, com aquilo que está previsto expressamente naquela lei, aquilo que está escrito, tá, com aquele significado. Pessoal, dessa explicação que eu trouxe para vocês entenderam
Entenderam bem isso daí que eu falei? Tá? Porque isso aí é um pouquinho complicado aí quando a gente tem o primeiro contato com essa matéria, tá? Legal, Bruno disse que sim, beleza, tá? Muito bem, então, muito bem, tá? Então vamos puxar agora numa meta-análise, né, e pensar, afinal, na força do ódio, viver é sofrimento, viver é dor, né, então não tem como, a gente tem que ir sofrendo e aceitando a dor, né? Luca perguntando, professor, isso aparece no livro do Renan Severo? Ó, essa parte dogmática e zetética, ele fala en passant, digamos assim, no livro dele, tá? Ela fica meio que escondida dentre os capítulos aí. Isso fica muito mais claro, muito mais expresso no livro do professor Tércio Sampaio, tá? Eu recomendo a leitura aí diretamente pelo livro do Tércio, tá bom? Muito bem. Então vamos fazer agora uma meta-análise, digamos assim, né? Pensar o seguinte, afinal, do Norberto Bobbio não tem, tá, Luca? Daí não tem, aí eu tenho certeza que não tem, tá bom? Ó, Camila, vou dizer pra você, esse livro está disponível nas melhores livrarias, tá bom? Tá bom? Você me entendeu bem? Esse livro está nas melhores livrarias para ser comprado, tá bom? Não sei se tem em e-book, tá bom? Tá? Depois você faz dar uma buscada no Google aí, tá bom? Ó, a matéria de introdução ao estudo do direito, tá? De teoria geral do direito. Ela é uma análise dogmática ou ela é uma análise zetética, tá? Veja que a introdução ao estudo do direito é uma análise muito mais zetética. Por quê? Porque nós estamos cuidando aqui justamente da estrutura própria do direito. Nós estamos tentando entender os pressupostos lógicos que fundamentam a ciência jurídica em si. Então, a introdução ao estudo do direito aqui é uma concepção muito mais aí zetética. Marcelo, boa noite aí, tá? Então, a gente tem dentro da introdução ao estudo do direito uma análise muito mais zetética. Finalmente, última coisa que quero falar sobre zetética e dogmática jurídica para partirmos para o próximo tema, tá? Que é o seguinte, que... Veja que em toda e qualquer análise, de certa maneira, nós temos aí uma análise que é ao mesmo tempo zetética e dogmática. O que muda é que, por vezes, a zetética ela é muito mais enfática do que a dogmática e vice-versa. Tá? Por exemplo, na matéria aqui de introdução ao estudo do direito, maioria do tempo estaremos dentro de uma análise zetética, tá? E daí aqui a Dana até perguntou, seria zetética pura? Maior parte do tempo, sim, tá? A gente estaria falando de a zetética pura aqui em IED1. Em IED2, a gente vai mais para a zetética aplicada, tá? Zetética e analítica aplicada, enquanto que em IED1 a gente fica muito mais na zetética analítica pura, tá bom? Então veja, em ED1, nós ficamos na maior parte do tempo tentando entender esses pressupostos lógicos, esses fundamentos aí do direito e da ciência jurídica. Mas isso não impede de, por vezes, sobretudo em exemplos que eu for tratar aqui com vocês, de falar também num aspecto dogmático. Falar, veja, olha, para entender esse fundamento, vamos pensar na lei tal, na norma jurídica tal, que deve ser interpretada da seguinte maneira. Veja que isso é um indício desse fundamento jurídico próprio da ciência jurídica. Pronto. A gente tem aí, então, uma análise tanto zetética quanto dogmática. O que muda é que, em determinados momentos, a gente dá muito mais ênfase para um lado do que para o outro. Tá bom? Fechado, fechado aí, tranquilo, dogmática e zetética, que daí nós vamos para o nosso
próximo tema aí, tá? E para o nosso próximo tema, vou mudar o título aqui, porque agora a gente brinca de youtuber, né? Então, só 30 segundinhos para mudar o título aqui, rapidinho. Pronto, ó, mudado o título aí, ó, tá? Para nossa segunda parte da aula aí, sobre então agora escolas do direito, tá bom? Então vamos lá falar aí sobre as escolas do direito. Veja só, o que eu quero dizer, o que significa essa ideia de escolas do direito? Isso vai se relacionar com a nossa primeira aula, primeiro contato que a gente teve nesse semestre, né? No início aí do curso. Com aquela pergunta, afinal, o que é direito? O que é direito? E vocês estão aí desde fevereiro, março, agora comecinho de abril, ainda que com aulas remotas, vocês estão aí estudando direito, começando a se tornar cientistas do direito, e veja que essa pergunta persiste, né? Vocês ainda não desenvolveram, né, a resposta para o que é direito. E eu, veja, tenho aí desde 2006, quando eu ingressei na faculdade de direito, né, até agora 2020, eu também não tenho a resposta. Eu não sei o que é direito. Aí você vai falar assim, que bom, eu tenho um professor de direito que não sabe o que é direito, né? Mas se vocês perguntarem para todo e qualquer professor, todo e qualquer profissional, qualquer cientista, ninguém vai saber te dizer exatamente o que é direito, tá? Podem até tentar trazer um conceito, trazer alguma definição daquilo que seria direito, mas ainda assim é algo que não tem uma resposta pronta, tá? Não é algo que está aí de fato previsto dentro do nosso, da nossa ciência, e ninguém descobriu até hoje o que significa, tá? Mas veja, nessa história agora, na nossa matéria agora de escolas do direito, nós vamos tentar entender, né? Ô louco, o Arnaldo sabe o que é direito? Ô louco, Luca, você, o Arnaldo sabe isso daí, então eu vou perguntar para ele, porque na minha época ele não sabia também. Pô, ele é sociólogo, hein? Bom, tudo bem, né? Vamos acreditar, então. O Arnaldo é o Arnaldo, ele, eu fui monitor dele, ele é o cara. Então, não tenho muito o que questionar. Veja, as escolas do direito, então, tentam responder a essa questão. E aí, uma primeira ideia que eu quero que fique muito claro na cabeça de vocês, tá? Que não existe escola do direito certa e escola do direito errada. Existem escolas do direito que, vamos dizer assim, as ideias são mais plausíveis. São ideias que você consegue concordar com uma maior facilidade. Mas não significa que aquelas que você não concorda estão completamente erradas. Pode ser que com o avanço da ciência se descubra algum aspecto, algum fenômeno que, vamos dizer, resgata aquela ideia anterior e mostra que eles sempre estiveram certos. Então, cuidado com isso, tá bom? Que escolas do direito, então, não tem resposta aí certa ou errada. Você só consegue falar de certo ou errado dentro da concepção daquela própria escola. Então, você não pode falar que tal escola do direito afirmou isso. Daí, você pode falar, isso está errado, que essa escola não definiu dessa maneira. Mas não dizer que uma escola está certa, outra está errada. E isso mostra também, né, já expõe pra gente, que uma das críticas que pode se fazer a toda e qualquer escola é simplesmente a ideia da escola contrária. Então, se eu quero criticar uma escola, eu falo, olha,
uma crítica a ela é justamente a ideia da outra. A outra, então, vai discordar veementemente das bases aí, diretrizes que uma das escolas definiu. Tá bom? Muito bem. Então, vamos pensar aí nas escolas do direito. E vamos começar com aquelas que são relativamente, por isso que eu falo relativamente, mais simples, tá? Para compreender aí. Que são aquelas que tratam o direito como se fosse um fato, tá? Então, dentro de uma grande classificação, parece que o direito está dentro do campo dos fatos, do elemento fato, tá? E a primeira escola que eu quero trabalhar com vocês é a chamada naturalismo jurídico, tá? Então, a escola se chama naturalismo jurídico. O que é o naturalismo jurídico? Naturalismo jurídico é a ideia que o direito é um fato natural físico, tá? O direito é um fato natural físico. E o que significa dizer que o direito é um fato natural físico? É a ideia que as coisas acontecem, os fenômenos acontecem dentro da natureza, porque isso é de direito desses objetos, é de direito dessas coisas, desses fenômenos. Então, levando um exemplo mais radical, por que que a gota d'água pinga? Porque é de direito dela pingar. Por que que chove? Porque é de direito da natureza chover. E daí, então, como que se explica a criminalidade? Para essa escola, a criminalidade seria explicada por algo que é, vamos dizer, antinatural. Ou seja, algo que vai contra a natureza, contra o universo natural. E por isso, então, que quando há algum comportamento humano que vai contra a natureza, deve haver uma punição, deve haver uma sanção, porque afinal está contra a lógica, contra as regras naturais, tá? Pergunto para vocês inicialmente, fala aí para mim no chat, parece plausível para o nosso atual desenvolvimento que funcione assim o direito? As coisas acontecem porque é de direito dela? Tá? Deixa eu ver. Stephanie perguntou aqui. Professor, então a explicação é feita a partir do princípio da causalidade? Exatamente, Stephanie. Exatamente. Tá? Veja que a gente vai ter, então, o direito numa relação própria de causalidade. Falando como as coisas são e não como as coisas devem ser. Né? E a Dana fez uma pergunta interessante. Quem vai definir o que é natural ou não? Exatamente. Né? Afinal, matar alguém, será que isso não pode ser também da natureza humana? Vamos pensar naquelas correntes políticas aí para fazer um paralelo que fala que o homem é naturalmente mal, que ele é naturalmente ruim. Será que então não é da natureza humana ser violento? Ou ele deve ser pacífico? Né? Então é difícil você ter uma definição dessa. Né? E mais ainda, você falar em causalidade dentro do direito, como a Stephanie já apontou aí nessa explicação dela. Olha só, se fosse relação de causalidade, vamos pensar aquele exemplo absurdo que eu dei para vocês lá atrás, quando eu estava falando lá de teoria do conhecimento, dos objetos, dos valores e tudo mais. Veja, cometa um crime, obrigatoriamente, por uma relação de causa e consequência, eu vou preso? Eu vou para prisão? Não, eu não vou preso necessariamente. Podem ocorrer tantas outras questões, tantas variáveis, que fazem com que, para um mesmo fato, haja diversas consequências. Então, parece complicado, talvez, você definir o funcionamento do direito a partir dessa ideia do naturalismo jurídico, tá bom? Só que veja, né? Para não falar assim, nossa, é completamente descartável a ideia do naturalismo jurídico,
Veja que talvez algumas ideias nossas atuais e algumas descobertas que nós temos feito sobre o funcionamento da mente humana, sobre o funcionamento aí dos animais, né? E até estudos paralelos de inteligência artificial, digamos assim, pode ser que contribua um pouco para uma certa compreensão a partir do naturalismo jurídico. Em que sentido? Tá? E veja que isso, assim, é um salto gigantesco aí também, talvez até de uma previsão científica, né? Que talvez nós não sejamos motivados verdadeiramente, né, por questões valorativas. Talvez nós não tenhamos esse livre-arbítrio, talvez essa que a gente chama de racionalidade, essa questão de espírito do homem, nada mais seja que um desdobramento natural. Só que complexo a tal ponto que nós não conseguimos identificar com a nossa mente a causalidade envolvida nisso. E, portanto, se esse lado nosso aí, espiritual, racional, aí, é regido por essa causalidade, cairia essas ideias que nós temos aí de valoração, de livre-arbítrio, de então o homem ter aí questões de aplicação de um dever ser, mas ele seria regido por um ser em relações de causalidade que nós não percebemos. Então vamos dar um exemplo da questão da pessoa. Cometeu um crime, ela vai presa automaticamente? Não, ela não vai presa automaticamente. Mas ela cometeu um ato semelhante a outro, e num caso uma pessoa foi presa e no outro não. Veja, o que pode ter acontecido aí? Algumas outras variáveis, algumas outras impactos causais que modificaram essa consequência, né? Então, questões causais do próprio aplicador da norma, das próprias situações, dos fatos ocorridos, da própria pessoa em si, que deu um resultado diferente. Só que variáveis tão pequenas, né, que nós não conseguimos perceber o seu impacto, né? Gustavo perguntou, professor, como assim direito como fato? Direito é e não deve ser? Isso, o naturalismo jurídico, ele vai falar o direito não sendo como um dever ser, mas sendo um ser, simplesmente, regido pela causalidade, tá? Então veja que no nosso estado atual, né, no estado da arte científico nosso, o naturalismo, a explicação é ruim, digamos assim. Né? Se formos fazer um juízo de valor, só fazer um juízo de valor em cima do naturalismo, né, a gente pode falar que talvez é uma explicação ruim, porque na verdade não há causalidade. Né? Você tem uma imputação dentro do direito, você tem uma ideia de dever ser, que pode acontecer aquela consequência ou não, tá? Mas, se o avanço científico acabar revelando que o cérebro humano, ele, na verdade, é regido totalmente por essa causalidade, só que é de uma complexidade tamanha que a nossa racionalidade em si não consegue acompanhar, não consegue compreender, então, talvez o naturalismo tenha o seu fundo de verdade, tá? Vou dar um exemplo de inteligência artificial para vocês, tá? Que talvez fique claro, mais ou menos, esse argumento que eu estou trazendo para vocês. Tá? Fizeram um estudo científico, tá, que colocaram duas inteligências artificiais para conversar. E o objetivo desse diálogo entre as duas inteligências artificiais era desenvolver uma língua que fosse simples o suficiente que fizesse com que as partes se entendessem perfeitamente, né, as inteligências se entendessem perfeitamente, utilizando termos singelos. Colocaram as duas para conversar lá ao longo de semanas, lá vários dias seguidos. Muito bem, foram vendo, acompanhando mais ou menos os diálogos, e viram que, aos poucos, as duas inteligências iam suprimindo alguns termos, algumas palavras. Suprimindo, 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 diminuindo, diminuindo, diminuindo. Até que chegou um momento que as duas inteligências artificiais estavam conversando por meio de letras. E não era assim várias letras, era uma só. Colocava, por exemplo, H,
Daí a outra colocava H, H, H. A outra, H, H. A outra, H, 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 H. Ou seja, você teve aí, nesse momento, né, uma compreensão dessas duas inteligências por meio de uma letra só e algumas combinações dessa letra, pura e simplesmente, e que permitiu o diálogo perfeito entre essas duas inteligências artificiais. Para o cérebro humano, isso faz sentido? Nenhum. A gente não compreende. Mas para elas fez sentido. Ou seja, mostra que a nossa compreensão é relativamente limitada. O cérebro humano é limitado para compreender as coisas. E com essa limitação, nós não conseguimos entender, talvez, o funcionamento de determinados aspectos da nossa vida. E um deles pode ser justamente aquilo que a gente chama de valoração, aquilo que a gente chama de dever ser, que deveria ser uma relação de causalidade. Tá? Veja, isso aí é um argumento contando com algo que vai se descobrir, talvez se descobrir, muito no futuro. Tá? É um chute lá para o futuro, que atualmente não dá para dizer que é verdadeiro, tá bom? Que a gente fala assim, valoração, a gente fala dessa distinção entre princípio de imputação e de causalidade. Tá bom? Tranquilo até aqui? Sem maiores dificuldades? Tranquilo? Tá bom? Muito bem, porque daí nós podemos então partir para a nossa próxima escola do direito. E a próxima escola do direito que eu quero estudar com vocês é o sociologismo jurídico, tá? Sociologismo jurídico. E o que é o sociologismo jurídico? Sociologismo jurídico é você entender o direito como um fato social, tá? O direito, então, é um fato social. E aqui talvez, tá, Luca, até que você falou aqui, talvez seja a explicação própria do Arnaldo, tá? Que é uma explicação aqui do direito pela via sociológica, tá? Então, o direito é um fato social. E qual que é a ideia, então, de falar que o direito é um fato social? Se o direito é um fato social, você só consegue percebê-lo, você consegue captá-lo a partir do seu desenvolvimento e aplicação em uma sociedade, né? A partir, então, da sua compreensão daquilo que ele funciona e produz os seus efeitos em sociedade, tá? Que é aquela ideia de eficácia social, né? Ou seja, para o sociologismo jurídico, você só poderia admitir que é direito, que alguma coisa é direito, se aquela lei de fato produzir efeitos dentro da sociedade. Que, se eu não me engano, numa das últimas aulas que a gente teve presencial, né, sabe-se lá quando a gente vai ter a nossa próxima aula presencial, talvez semana que vem, se mantiver aí a suspensão até dia 12 de abril, ou então vai ser aí postergada, vai saber quando que vai ser, mas, de qualquer maneira, numa das últimas aulas que a gente teve aí presencial, eu lembro que eu dei o exemplo do cinto de segurança para vocês. Como assim? Quando eu tinha a norma que só falava que todo mundo deve usar o cinto de segurança quando estiver dentro de um veículo automotor e não previa nenhuma sanção para tanto, essa norma não tinha, vamos dizer, eficácia social, que para termos jurídicos nós falamos em efetividade, tá? Ela, então, não produzia efeitos na sociedade, porque ninguém respeitava. Então, simplesmente, todo mundo falava, olha, essa norma aí existe, mas como eu não sou multado, como eu não sofro nenhum tipo de sanção, eu não respeito. Então, a norma tinha eficácia jurídica, porque ela tinha aptidão para produzir efeitos, mas ela não tinha efetividade, porque ninguém conseguia, ninguém respeitava aquela norma. E essa efetividade, nos termos jurídicos, a gente chama de eficácia social em termos sociológicos. Muito bem, a partir do momento em que eu desenvolvi
e eu coloquei na norma a sanção multa, pagamento de multa para aquele que não está usando o cinto de segurança, eu transformei a norma agora em uma norma efetiva, uma norma com eficácia social. E para fins de sociologismo jurídico, na forma como nós estamos trabalhando aqui, o sociologismo jurídico vai dizer que agora sim se tornou uma norma jurídica. Por quê? Porque ela pegou, né? Ela agora está produzindo efeitos na sociedade. E por produzir efeitos na sociedade, eu tenho então, de fato, direito, né? Eu tenho aí, então, uma norma jurídica. Então, veja. A ideia da norma, aqui dentro do sociologismo jurídico, é tratar daquilo que é esperado como normal, tá? Norma, então, é a ideia daquilo que é normal, ou seja, aquilo que acontece sempre. É aquilo, então, que é esperado pelo ordenamento jurídico que a sociedade realize. E quando eu não tenho o cumprimento dessa norma, eu estou fora da normalidade. Estando fora da normalidade, eu fomento aí o incentivo à aplicação de uma sanção. Tá bom? Aí nós temos algumas questões interessantes, duas questões interessantes para serem trabalhadas aqui pelo sociologismo jurídico. A primeira delas é que a gente pode relacionar a ideia de norma jurídica, de direito, com as ideias aí de Durkheim, de anomia. Pergunto para vocês, o professor Arnaldo trabalhou já com essa ideia do Durkheim de anomia com vocês? Tá? Respondam aí para mim, por favor, se teve essa concepção já trabalhada pelo professor Arnaldo, que daí fica um pouco mais fácil de conversar disso com vocês. Ainda não. Tá, então ele ainda não falou. Legal. Ó, a ideia aqui do... Ele só devolveu o Antônio. Ainda não. Ok. Ó, a ideia aqui do Durkheim, tá, dentre todas as concepções que ele tem lá de sociedade orgânica, mecânica, tudo mais, se vocês estão trabalhando, aí vão trabalhar tudo mais, ele desenvolve também a concepção da anomia. Tá? E o que é a anomia para o Durkheim? Ele vai, numa obra célebre dele aí, né, ele vai desenvolver a concepção que nós podemos pensar em várias ideias de controle social, digamos assim, né? Que uma forma de controle social você tem por meio aí da ideia de divisão do trabalho. E que você, então, consegue, de forma coercitiva, controlar as sociedades modernas a partir da divisão do trabalho em si. Que a ideia, então, que você tem de uma sociedade que cada um tem a sua função e essa função própria aí tem uma determinada, pretende para uma determinada finalidade social aí para o bom funcionamento da sociedade, né? Agora, para você ter toda essa divisão do trabalho e tudo mais, né, para ter essa ordem em si, esse controle social, você precisa de normas jurídicas. E essas normas jurídicas, então, né, vão aí dar esse controle social e vai, então, permitir, fomentar, né, uma existência pacífica e integrada da própria sociedade. Ou seja, quando você tem aí esse controle social se utilizando das normas jurídicas, né, você consegue, então, pacificar os conflitos na sociedade. Só que o Durkheim, ele vai trabalhar também com uma outra ideia, que é a ideia de anomia. O que é anomia? O A na frente de nomia e de norma, né? O A significa negação. Então, quer dizer que anomia é um estado aí de desregramento. Ou seja, uma sociedade
que não consegue limitar, não consegue orientar um indivíduo. Ou seja, não tem qualquer moderação, qualquer regulamentação nas atividades dos indivíduos dentro de uma sociedade. Quando acontece isso, quando uma sociedade cria esses chamados aí espaços anômicos, né? Ele perde então essas referências aí normativas, você tem aí uma perda por consequência de uma solidariedade dentro da sociedade. Por quê? As pessoas não se sentem mais limitadas, elas acham que podem fazer o que bem entende, e o bem fazer o que bem entende é também atacar a esfera jurídica, né? A esfera aí própria das outras pessoas. Isso, por consequência, quebra o equilíbrio daí das necessidades de cada um, das possibilidades de cada um, os meios de satisfação das necessidades, e essa liberdade, finalmente, vai levar ao resultado, que é o da autodestruição daquela sociedade, dos vínculos sociais. Então, olha que importante essa ideia de norma, e daí a gente voltando de novo para a ideia de norma como normal. Que, nessa ideia do Durkheim, você falar de um estado de anomia é você falar da própria destruição de uma sociedade. Entendendo, então, que o direito, tendo eficácia social sendo aplicado, ele é extremamente necessário, aí, portanto, para você ter essa coesão social e você ter aí o bom desenvolvimento de uma sociedade. Tá? Então, por isso que a norma tem essa ideia de ser normal e que quando você descumpre a norma jurídica ou retira ela da sociedade, você cria um estado de anormalidade, contrária aí ao direito. Deixa eu ver aqui que tem uma pergunta. Stephanie perguntou, pode-se dizer então que o sociologismo jurídico, por colocar que as normas se explicam a partir da cultura, ela utiliza de certa forma o objeto cultural? Olha, não deixa de ser, tá? De se utilizar aí também do objeto cultural, porque o fato social não deixa de ser aí uma questão dentro da cultura do homem. Só que veja, ela vai olhar essa cultura, o que acontece dentro dessa cultura, como os fatos que acontecem dentro de um determinado contexto cultural. E daí entender então se a norma está tendo eficácia ou não, ou em termos jurídicos, efetividade ou não, tá bom? Então é nesse sentido aí, Stephanie. Dando para o professor, se você puder me responder depois como vai ser a aula de prática de essa semana, se vai ter transmissão e o horário. Ah, sim. Bom até já falar para vocês, aproveitando que tem um bastante bom pessoal aqui, que também é aluno meu de prática jurídica 1. Tá? Como sexta-feira é recesso acadêmico, né? Não teria aula nossa aí, para essa semana especificamente, eu vou gravar amanhã um vídeo para vocês de prática jurídica 1 e disponibilizar para vocês, tá bom? Então eu vou trazer aí as ideias, os conceitos e tudo mais para vocês certinho e daí pelo fórum do AVA, vocês assim que vocês forem vendo o vídeo, vocês vão esclarecendo a dúvida de vocês, tá bom? Mas é excepcionalmente em razão aí do recesso acadêmico que para fins trabalhistas, eu não posso trabalhar na sexta-feira, senão eu faria de bom grado aí o vídeo na sexta-feira para vocês sem maiores problemas. Afinal, estamos em quarentena, para mim é uma distração também para dar as aulas aí. Vai ser um dia meio parado, parado nada que eu tenho que fazer meus artigos do pós-doutorado. Mas tudo bem, né? É um pouco mais parado quando eu não tenho que dar aula, tá bom? Muito bem. Entenderam então essa ideia do sociologismo jurídico? Tranquilo para vocês, tá? Essa primeira parte, essa primeira ideia, aí, doce. Vamos, a Dana falou assim, nas próximas semanas as aulas vão ser na sexta, eu sou só aluno de quinta, as aulas são no mesmo horário de linguagem. Isso, Dana, vai continuar na sexta-feira mesmo, tá bom? Daí, nas próximas semanas, se ainda tivermos em quarentena aí, com as aulas suspensas, continua sendo na sexta da mesma maneira, tá bom? Ó, uma segunda discussão que eu quero colocar no sociologismo jurídico para vocês é a seguinte. A sanção, né? A coação aí própria dada pela norma jurídica, ela é necessária?
ela é, de fato, necessária para a existência da norma jurídica? Tá? Eu preciso, de fato, dessa coação, dessa sanção para poder ter uma norma jurídica? E essa pergunta eu quero que vocês me respondam para a convalidação da presença da semana que vem, tá bom? Essa aí vai ser a pergunta para a semana que vem aí para a convalidação da presença. Então, se a sanção e a coação são necessárias para a existência da norma jurídica, tá bom? Quero que vocês me respondam isso a partir aí daquilo que nós trabalhamos no sociologismo jurídico, tá bom? Muito bem. Então vamos aí para a terceira escola e a última que eu quero trabalhar com vocês na aula de hoje, tá? Que é o psicologismo jurídico, tá bom? Psicologismo jurídico. E o que é o psicologismo jurídico? Psicologismo jurídico é a ideia que o direito é um fato psíquico, tá? Então, direito é um fato psíquico. E o que significa dizer que o direito é um fato psíquico? A ideia aqui é que o direito, ele vai lidar, na verdade, com interesses, tá? O direito lida com interesses. Ou seja, o homem, ele possui necessidades. O ser humano possui necessidades que precisam ser atendidas. E a forma de atender a essas necessidades, aí é ele buscar aquilo que ele precisa. Só que se todo mundo for buscar aquilo que precisa imediatamente, não vai ter para todo mundo. Veja que essa é uma explicação, até se você for pensar, relativamente econômica, né, de recursos escassos, e a gente tem um bom exemplo atualmente na falta de álcool gel, na falta de máscara aí para as pessoas. Né? Se todo mundo vai comprar ao mesmo tempo determinado bem, porque acha que é necessário, não tem aí oferta suficiente para toda aquela demanda. E veja, quando não há possibilidade de satisfazer os interesses de todas as pessoas ao mesmo tempo, surge o conflito. Porque daí, eu quero um determinado bem, outra pessoa também quer aquele bem. Só tem um. Quem vai ter aí a sua necessidade atendida? E essa resposta vai ser dada por quem? Pelo direito. Ou seja, o direito, então, vai tratar do conflito de interesses e da satisfação desses interesses. Por isso, então, que eu estou falando aí que o psicologismo jurídico trata desse fato psíquico, porque é algo que está dentro da minha ideia, dentro da minha consciência, que é aquilo que me interessa, aquilo que eu quero para atender as minhas necessidades. Mariana perguntou aqui, professor, então o ser humano ainda traz apenas seus interesses, não seria dizer que somos egoístas? Veja, aí é uma boa discussão filosófica, tá, Mariana? É, que não é exatamente uma discussão aí do psicologismo jurídico. O psicologismo, ele vai ter um quê aí individualista, porque ele vai pensar, sim, nos interesses individuais. Mas a gente pode pensar também nos interesses coletivos, tá? Que devem ser atendidos e que o interesse de uma determinada coletividade pode esbarrar no interesse de outra coletividade. E com isso, então, a gente tem um conflito de interesses que o direito vai ter que definir. Vamos dar um exemplo disso, né? Eu tenho, por exemplo, os chamados direitos transindividuais ou meta-individuais, ou até chamados de direitos difusos e coletivos, que são de determinados grupos dentro de uma sociedade, que estão ligados, e daí depende, por uma relação de fato, uma relação jurídica, vai depender da classificação aí que você está diante. Isso vocês vão estudar lá no quinto ano, especificamente esses direitos transindividuais, tá? Mas pensa só, vamos dar um exemplo de um direito transindividual. Digamos
que existe aí muitas pessoas, clientes de uma determinada operadora de celular, né? De uma determinada operadora de celular, que estão tendo problemas com ligação. Afinal, isso nunca aconteceu com ninguém, né? Isso aí é uma ideia bastante hipotética. Você tenta fazer ligação, a ligação cai. Você tenta mandar mensagem, a mensagem não chega. Desconta crédito de você de forma indevida, sendo que você nem usou o serviço. E assim vai. Um grupo de pessoas começa a ter esse problema. E ao mesmo tempo, tem um outro grupo de pessoas, por exemplo, acionistas dessa empresa aí, que estão preocupados com os lucros dessa empresa. As pessoas que estão tendo problema com esse serviço de telefonia propõem uma ação coletiva aí, e nessa ação coletiva pede uma indenização gigantesca pelos danos causados aí para essa coletividade. Veja que o pagamento dessa indenização vai impactar nos lucros da empresa, concorda? Se vai impactar nos lucros dessa empresa, você está aí, de certa maneira, prejudicando uma certa coletividade. Uma coletividade aí de acionistas, um grupo de acionistas. Em benefício daqueles que estão tendo problemas com o telefone. Pronto. Você tem aí dois grupos, dois grandes grupos aí, que estão com interesses em conflito. E que o direito vai dizer quem tem razão, quem merece ter o seu interesse atendido e quem merece não ter, tá bom? É mais nessa ideia aí, Mariana. Porque senão, se a gente for discutir egoísmo, a gente vai para uma discussão filosófica e que até envolve algumas correntes até econômicas que defendem efetivamente que o ser humano ele é egoísta a todo momento. E que, na verdade, por exemplo, que atos aí que seriam de benefício a alguém, por exemplo, doações que são feitas e tudo mais, seriam, na verdade, reações e efeitos para o próprio ego, né? Que você faz um benefício com alguém, você faz uma atividade beneficente para alguém porque você quer ser entendida como uma pessoa boa. Mas aí tem um monte de discussões em cima disso, refutando esses argumentos, sendo a favor desses argumentos, e aí vai, tá? Mas daí é que não cabe aqui na aula. É, se tivermos tempo algum dia, nós podemos discutir isso daí. Sandra pergunta, professor, o trabalho da prática jurídica continua sendo para o dia 10? Sim, está no prazo lá que está previsto no sistema, tá bom? Maria, ai Zé, que ruim. são correntes, assim, vamos dizer, bem pessimistas da natureza humana, tá? Se você procurar um pouquinho aí, você vê que tem muita gente que pensa assim, que você faz atos beneficentes simplesmente para poder aí ter o apreço e a aceitação social. Você só ajuda porque você quer ser visto como uma pessoa boa, né? É uma corrente de pensamento, tá? Alguns defendem isso, outros não. Temos alguns argumentos contrários a isso aí. Por exemplo, aquele que é doador anônimo, não conta para ninguém. E aí? Ele tá tirando qual proveito disso socialmente, se ninguém sabe o que foi ele, né? E assim vai. Bom, são vários argumentos. Muito bem. Então vamos entender aí o psicologismo jurídico, como é que funciona o ciclo dele, digamos assim, como que se dá o funcionamento dele agora. Olha só, psicologismo, ele vai falar então que existe um conflito de interesses inicial, tá? E esse conflito de interesses inicial fomenta a criação de uma norma jurídica. Para o quê? Para dar solução a esse conflito. Para falar, olha, determinado interesse deve ser atendido, ou esse interesse deve ser parcialmente atendido e o outro também parcialmente, ou nenhum desses dois tem que ser atendido um outro interesse aí não pensado. Então, essa é a ideia inicial. Cria-se o direito para tanto. Passa lá pelo processo legislativo, tudo mais, cria uma norma jurídica, a norma jurídica, então, regulando aí essa relação jurídica. Só que veja, a criatividade do legislador, ela é tão grande quanto a realidade, né? Veja que não, a realidade sempre acaba nos surpreendendo com algum fato que não foi pensado por nós dentro da nossa racionalidade, que nós não conseguimos aí imaginar que poderia acontecer. Diante de uma circunstância dessa,
Aquela norma jurídica, então, precisa voltar para o legislador para que ele aprimore, para que ele aperfeiçoe essa norma e que ela consiga trazer novamente solução para os conflitos de interesse. Só que pode surgir um outro aspecto novo que muda de novo esses aspectos e que daí tem que voltar para o legislador para ele reformular a norma. Chega a realidade surpreende outra vez, ele tem que reformular. Ou seja, a gente tem aí um ciclo dentro do psicologismo jurídico, né? Que eu tenho os interesses que vão dar origem à criação das normas jurídicas e as normas jurídicas, da forma como elas regulamentam os fatos aí psicológicos, né? Os fatos, desculpa, psíquicos, né? Esses fatos psíquicos aí, eles também vão dar origem a novos conflitos de interesse que vão ter que ser aí reformulações dessa norma jurídica. Pronto. Eu tenho, então, aí a norma sendo criada e condicionada na sua aplicação pelo fato psíquico em si. Seja ele como fonte criadora aí, né? Seja ele como fonte de aperfeiçoamento dessa própria norma jurídica. Tá? Entenderam? Entenderam o funcionamento aí do psicologismo jurídico? Tranquilo? Tá? Porque daí então você tem que fazer esse entendimento dessa maneira. Que ele então, você tem conflito de interesses, cria o direito, depois criou o direito, pode surgir um conflito novo, não pensado, e você tem que aperfeiçoar a norma. E fica nesse ciclo, então. Legal. Então, entenderam. Muito bem, então. Então, gente, para fins da aula de hoje, é isso que eu gostaria de tratar com vocês, tá bom? Para a aula daí da semana que vem, se ainda estivermos na quarentena aqui, né? Eu quero tratar uma outra escola do direito, que vai ser o jusnaturalismo, e eu não quero começar a falar dela aqui hoje, porque senão vai quebrar a explicação no meio. E ela é uma escola gigantesca, que tem muitas questões, muitos detalhes aí que eu quero trabalhar com calma com vocês, tá bom? E seria não didático, né, a gente começar agora e parar no meio toda a explicação. Por isso eu vou encerrar por aqui. Tá bom? Então espero aí que tenham entendido tudo, que esteja tranquilo. Não se esqueçam aí então de responder a questão passada para convalidação da presença, tá? Respondo pela atividade que eu vou trazer aí para vocês. Isso vai ficar para o dia 14, tá bom? Bruna, fica para o dia 14. E respondo aí individualmente, postem lá no atividade que eu vou criar para vocês, tá bom? E é isso aí, tá? Então, agradeço aí a audiência de todos vocês, aí terem assistido, terem acompanhado. Qualquer dúvida, só postar lá no fórum do AVA, tá bom? Que eu respondo para vocês oportunamente. E espero que tenham aí um bom restante de noite, um bom restante de semana para vocês. Já tô bem blogueirinho, já peguei o jeito. E qualquer coisa aí, pessoal, então, curte o canal aí, compartilha, tá? Deixa seu like, vamos deixar o canal crescer, beleza, pessoal? Então, valeu aí, beleza? Tá? Ó, dessa semana eu quero que seja individual, tá bom? Porque eu quero que vocês reflitam sobre aquilo que eu trabalhei com vocês, tá bom? Por isso que dessa semana, excepcionalmente, eu quero que seja individual, tá bom? Então, valeu, gente. Brigadão aí, boa noite e até a próxima. Valeu, até mais. Thank you.